Você já considerou a possibilidade de fazer uma pós-graduação nos Estados Unidos? Se já, por que se preocupar em pagar por ela se você pode fazer de forma 100% gratuita? No vídeo de hoje eu vou te mostrar as vantagens de fazer uma pós-graduação nos Estados Unidos com uma bolsa 100%, que é aquela bolsa que inclui isenção da mensalidade e um salário mensal para você se manter por lá. Olá, seja bem-vindo ao nosso canal. Se você tem interesse em estudar nos Estados Unidos e sabe que precisa acompanhar o que existe de mais atualizado sobre o assunto para conquistar uma bolsa 100%, seja bem-vindo. Eu sou a Sara e junto com a Monique, nós somos especialistas em pós-graduação com bolsa 100% nos Estados Unidos. Se você está pensando em fazer uma pós-graduação nos Estados Unidos, eu vou te mostrar as vantagens de ter essa oportunidade e como ela pode te preparar para uma carreira global e da melhor forma possível, sem pagar nada através de uma bolsa 100%. Mas antes de eu te contar como que funciona isso, se inscreve no nosso canal, deixa um like no final se você gostar das informações que eu vou te passar aqui hoje. Bom, é claro que por si só ter uma bolsa 100% já é uma grande vantagem, não é mesmo? Como tanto falamos aqui no canal, os Estados Unidos ele tem abundância desse tipo de bolsa de pós-graduação, mestrado e doutorado. Se você sente que tem algo a oferecer na sua área de atuação e não consegue se encontrar pelo Brasil, saiba que lá nos Estados Unidos existe uma grande cultura de incentivo aos estudos. Vários ex-alunos, grandes corporações, indústrias, eles reconhecem o valor da educação e apoiam financeiramente bons estudantes. E isso, somado a um fomento absurdo em pesquisa, gera tanta bolsa aí para vagas de mestrado e doutorado. Mas no vídeo de hoje o meu objetivo não é ficar falando das vantagens de ter uma bolsa 100%, porque isso me parece muito óbvio. Então o objetivo do vídeo de hoje é te mostrar por que fazer uma pós-graduação nos Estados Unidos tem inúmeras vantagens, além, é claro, da mais óbvia, que é ter uma bolsa 100%. Sendo assim, a primeira vantagem de fazer uma pós-graduação nos Estados Unidos é a estrutura. As universidades americanas, elas são reconhecidas mundialmente pela sua excelência acadêmica. E isso não acontece ao acaso, não. Uma das razões é o alto nível de investimento no ensino superior. O governo dos Estados Unidos e organizações privadas, eles fornecem financiamento significativo para pesquisa e desenvolvimento nas universidades, o que permite que as instituições forneçam recursos de ponta para os alunos e professores. O que é interessante citar aqui é que por volta de 1875, os Estados Unidos não tinham nenhuma das principais universidades de pesquisa do mundo. Já hoje é responsável pela maioria das universidades que estão aí no top do ranking. E uma das principais causas disso ter ocorrido foram justamente os aumentos aos incentivos e recursos que o sistema direciona à pesquisa que surgiu após a Guerra Civil. E a consequência de você estar em uma universidade de excelência é você ter acesso às mais avançadas tecnologias disponíveis aí na sua área. Isso te dá a oportunidade de estar à frente quando a gente fala aqui de pesquisa científica, principalmente nas áreas que requerem equipamentos e tecnologia de ponta para realizar os seus estudos. Ter acesso a essa tecnologia, se tornando aí um profissional de destaque na sua área, é uma das grandes vantagens de fazer uma pós-graduação nos Estados Unidos. Quer um exemplo aqui? Quando eu estava no Brasil, no mestrado, dentro de uma das melhores universidades, que é a Unicamp, a minha pesquisa ela não envolvia a tecnologia que estava em alta. Eu trabalhava com argila e com análises que já eram conhecidas em qualquer lugar. Resultado, eu publiquei uma revista de fator de impacto 1. Para quem não sabe o que é fator de impacto, saiba que esse é um número que ele é determinado por um método usado para qualificar as revistas científicas com base nas citações que ela recebe. Quanto maior o fator de impacto, mais relevante é a revista. Quando eu publiquei no meu doutorado, no meu PhD nos Estados Unidos, mesmo estando em uma universidade dentro de um dos estados que menos recebe recursos, eu consegui publicar um artigo em uma revista de fator de impacto 32. Um dos principais fatores que fez isso acontecer foi porque o meu artigo tinha uma análise que apenas aí 4 ou 5 laboratórios no mundo conseguiam fazer. Então é nítido que temos vantagem competitiva quando estamos em uma universidade com muita estrutura. É o que a gente fala de estar num solo fértil. Já a segunda vantagem de fazer uma pós-graduação nos Estados Unidos é a capacitação e networking. Ter a oportunidade de trabalhar com profissionais, pesquisadores e professores renomados na sua área. As maiores autoridades do mundo estão nos Estados Unidos. Inclusive, alguns exemplos de grandes descobertas e avanços feitos por pesquisadores em universidades americanas que tinham estudantes de pós-graduação na sua equipe foram detecção de ondas gravitacionais, avanços na genética, nós tivemos aí mapeamento do genoma humano, avanços em neurociência, descoberta de exoplanetas habitáveis, que eu não sei nem direito o que é isso aí, não me julguem, avanços na inteligência artificial, desenvolvimento da tecnologia de células-tronco induzidas, pessoal. É mole ou quer mais? Além disso, muitos desses pesquisadores e professores têm conexões com empresas, organizações importantes na sua área de estudo, o que com certeza pode abrir portas para oportunidades de trabalho no futuro para você. Nós temos um mentorado, por exemplo, que conseguiu um estágio recentemente com um professor que era o autor do livro que ela usava como base na sua graduação. Você já imaginou estagiar com alguém que é referência para o seu curso como um todo? Você consegue imaginar o peso que isso pode ter na sua carreira? Tem também quem já trabalhou em um grupo que tinha colaboração até com um ganhador de prêmio Nobel. Então não é brincadeira, não. Então agora vamos aqui à terceira vantagem de fazer uma pós-graduação nos Estados Unidos, que é a autoridade. Ter um diploma americano traz credibilidade em qualquer lugar do mundo, na hora que você for buscar uma vaga de emprego. Justamente porque qualquer empregador que preste sabe o nível de qualificação que uma universidade americana te oferece. No próprio aeroporto eu tive várias oportunidades de experienciar isso. Desde a primeira chegada, quando eu fui fazer o meu PhD, mas todas as outras vezes que eu voltava de férias do Brasil para os Estados Unidos, quando eu entrava na imigração, eu via como eu era tratada de forma diferente na hora que eu dizia que eu estava indo continuar ou iniciar o meu PhD nos Estados Unidos. O próprio guardinha lá da cabine de imigração, eu lembro como se fosse hoje, sabia o peso de ter um PhD e admirava quando eu respondia que essa era a finalidade da minha viagem. Então quem que não quer, né, ter um tratamento diferenciado, ainda mais na imigração americana. Agora temos também a quarta vantagem de fazer uma pós-graduação nos Estados Unidos, que é a fluência no inglês. E olha que essa é a vantagem que eu mais gosto e mais dou valor. Conquistar a fluência em inglês através da vivência por lá, pessoal, isso aí não tem preço. Vocês sabem que para fazer uma pós-graduação nos Estados Unidos não precisa ter inglês fluente nem avançado. Inclusive, tem vídeo aqui neste canal falando sobre qual nível de inglês você precisa para fazer uma pós-graduação nos Estados Unidos. E ao fazer uma pós-graduação nos Estados Unidos, ao longo do tempo, você vai adquirindo a fluência no inglês. Fluência é consequência de você estar fazendo aí o seu mestrado, o seu doutorado no solo americano. Isso porque você terá a oportunidade de ter a língua inglesa presente no dia a dia, de fazer aulas de inglês que estão inclusas no seu programa de mestrado ou doutorado. Mais cedo ou tarde, a fluência vai vir. Eu, lá em 2015, eu fui com inglês básico. Claro que eu passei perrengue aí nos primeiros 6 meses de adaptação, eu tremia na base, quando meu orientador falava, Sara, liga lá na tal empresa, vê aqui essa peça, desse equipamento, eu falava, meu Deus, como é que eu vou ligar na empresa com esse inglês maravilhoso que eu tenho? Porque quem já tentou fazer isso sabe que quando você liga por telefone, você vê quem é fluente de verdade. E eu só não era fluente como tava com o inglês capenga, basicão lá, então ligar era um grande desafio. Mas graças a Deus, né, eu tive a oportunidade de fazer o meu PhD lá, terminei o meu PhD e sim, no final eu fiquei fluente no inglês e hoje eu tenho a capacidade de fazer qualquer coisa que eu quiser em inglês, sem depender de terceiros me ajudando, sem precisar de software, de IA e qualquer outra coisa. Eu posso, com a minha própria capacidade, viajar, ligar, falar com quem eu quiser. Eu me lembro lá atrás, quando eu fazia entrevista de trainee, né, no final da graduação, que eu colocava naqueles questionários que o meu nível de inglês era avançado, porque, obviamente, se eu colocasse que não era, eu não passava nem para a próxima etapa. Agora, pensa se eu tivesse conseguido chegar na etapa final, ser entrevistado, e ele ia me pedir, então tá, teu inglês é avançado, vamos começar uma entrevista em inglês aqui. Pessoal do céu, né? Mais cedo ou mais tarde eu ia ser reprovada no teste No fim, até acho bom que eu fui reprovada lá no começo pra não passar esse tipo de vergonha no crédito. Mas isso ficou no meu passado e hoje, graças a Deus, posso falar que eu sou fluente no inglês. E por último aqui no vídeo, mas não menos importante, nós temos a quinta vantagem de fazer uma pós-graduação nos Estados Unidos, que olha só, é a permissão de trabalho. A maioria não sabe ou nem se dá conta disso quando vai cogitar fazer uma pós-graduação nos Estados Unidos. Mas a verdade é que quando você está indo fazer um mestrado, um doutorado, você tem vinculado ao seu próprio visto, seja esse o visto F ou o visto J, uma permissão de trabalho. Para o visto F, essa permissão de trabalho, na sigla de inglês, ela é OPT, que é Optional Practical Training. E para o visto J, essa permissão de trabalho se chama no inglês Academic Training. Tem vídeo no canal sobre essas permissões de trabalho, inclusive vinculadas ao visto de estudante, o visto F ou o visto J, falando aí mais dessa parte burocrática para quem nunca tinha ouvido falar disso. Mas o que eu quero dizer aqui no vídeo de hoje é que você ganha a chance de poder trabalhar legalmente nos Estados Unidos, na sua área, quando você está lá fazendo um programa desses de mestrado ou doutorado. Você pode estagiar na sua área durante o programa ou esperar concluir o curso e trabalhar depois. Esse tempo de trabalho vinculado ao próprio visto que você está indo fazer a pós-graduação, ela varia de 1 a 3 anos dependendo da sua área. Ou seja, nesse período, você não vai precisar de uma oferta de emprego que forneça o visto. Quem já conhece esses termos sabe que isso chama ter um sponsor, né? Uma expressão muito conhecida. Porque você já tem o visto com a permissão de trabalho. Ai, Sara, mas qual que é a vantagem disso aí? Isso te ajuda muito na hora de achar uma oportunidade, de arranjar um emprego. Porque você é mais competitivo. Porque a empresa que vai te contratar, ela não terá que ser o sponsor. Ela terá muito mais facilidade, burocraticamente falando. Custa muito menos empregar você porque você já tem uma permissão de trabalho. Vocês já viram aquelas vagas, por exemplo, no LinkedIn, que fala que para você se candidatar tem que ter uma permissão de trabalho? Bom, nesses casos você poderia se candidatar, então você aumenta muito mais o leque de oportunidades, por isso que é muito mais fácil arranjar um emprego. Por exemplo, recentemente a gente teve também um mentorado que foi fazer um MBA e ele foi para os Estados Unidos em um programa de duração de aproximadamente 2 anos de MBA e terminando o programa através da permissão de trabalho do visto F1, que é o OPT, que eu tava falando aqui, o OPT, ele vai trabalhar 1 ano agora numa multinacional. Neste tempo que ele tem aí de permissão, ele ganha experiência na área dele, né? Vai melhorar o currículo, vai fazer networking, ele se torna mais competitivo agora para a próxima etapa, que é achar um emprego que forneça o visto, ou até mesmo se ele se achar já qualificado de aplicar para um green card. Bom, pessoal, no vídeo de hoje eu te apresentei 5 vantagens para você que está cogitando fazer uma pós-graduação com bolsa 100% nos Estados Unidos. E se você quiser exemplos de instituições de renome que oferecem esse tipo de oportunidade e também conhecer histórias de ex-mentorados nossos que tiveram sucesso depois de terem feito uma pós-graduação com bolsa 100% nos Estados Unidos, assista algum dos vídeos que vão aparecer aqui. Agora me diz, quais dessas vantagens mais chamou a sua atenção? Comenta aqui embaixo do vídeo pra mim. Ah, e se você ainda não está inscrito no nosso canal, aproveita para se inscrever agora, ativa as notificações para não perder nenhum conteúdo atualizado sobre oportunidades de bolsa 100% nos Estados Unidos.